Beleza? Abraço aí do Ricardo, tá? Do canal Ricardo F aí, ó. Vamos tentar de lá do carro, vamos tentar acertar essa latinha de milho aqui, a de cima, tá? A de baixo é só para proteger de algum resbalo do chão, para não pegar direto nessa, né? Para não enganar nós. Então, vamos. Eu fiz um vídeo aí a 35 metros essa carabina, a B12. Agora eu tô querendo fazer isso aqui, ó. Mais ou menos aí pelos meus cálculos aí, é 50 metros, né? E pelos meus passos aí, que são 63 centímetros. Ela tá cheia d'água, tá? Tá cheia d'água, ela tinha. E carabina vai ser a B12. CBC B12, pessoal. 4,5 milímetros, carabininha que eu gosto demais, tá? Show essa carabininha. É isso aí, cara. Deixa eu ver se tá focado aqui. O sol tá quente pra cacete hoje aqui, tá? Aí. Vamos tentar com esse projeto aqui, ó. Que eu não recomendo, tá? Tá vindo muito ruim esse projeto aqui. Tá vindo muito ruim. Há um tempo atrás esse projeto era bom. Hoje em dia ele não tá vindo mais bom, tá? Apertado no cano, entra folgado, tá? Porcaria. Eu creio que seja as matrizes desde lá, né? Que Tecnogun não tá investindo, né? Enquanto a rifle aí tá progredindo aí, a Tecnogun tá regredindo. A Tecnogun chegou a ser um dos melhores, né? Uma da melhor em qualidade, né? No Brasil aí. Mais ou menos no ano de 2015, por aí, era top, né? A Tecnogun era bom. Era bom esse chumbo. E eles eram melhores, viu? Não que a rifle evoluiu. A rifle evoluiu. Mas eles eram melhores do que hoje, assim. Eu creio que seja o desgaste das matrizes deles, né? Que eles não investem, né? Daí as matrizes onde é feito o chumbinho, elas têm desgaste, né? Aí se eles não trocam, não investem, né? O chumbo vai perdendo qualidade. E eu não compro mais, tá? Acabou essa caixinha, acabou. Vamos lá, então. Eu queria ver o que aquela B12 faz nessa latinha cheia d'água, tá? A latinha de milho. A essa distância aí, tá? Olha, mal dá pra ver a tela do celular aqui, pessoal. O sol tá forte aqui. Vamos lá, então. CBC B12, tá?
pessoal, lá tá atingida, tá? Ó, bem no centro dela, atingida. E do outro lado, deixa eu ver se fez alguma marca. Deixa eu ver aqui. Ó, bem aqui, pessoal, bem no E aqui, ó, tem uma pequena ondulaçãozinha, mas bem menos do que de 35 metros, tá? Mas aqui, ó, perfurou, tá? Cheia d'água, perfurou a lata e deu até um impacto bom nessa distância aí. Beleza, pessoal? É isso aí, pessoal. Você viu, eu levei vários, dei vários tiros para conseguir acertar ela, né? É, lembrando que o meu ponto de... Ó, o chumbo tá até aqui, o projeto, ó. Caiu, caiu com a água aqui, ó. Aqui é o projeto. Põe ele aqui em cima, dá pra nós ver melhor. Olha, ele deu uma... Ele deu uma achatada boa a cabeça dele, a marca do arraiamento, tá? Eu nem sei quantos disparos eu levei para acertar. Sei que foi uns 3 ou 4, sei lá. Tá? Bacana, hein? Perfurou a latinha. Né? Ó. Perfurou a lata. Marcou levemente o outro lado. Tá? Marcou levemente o outro lado. Então, a 50 metros, pessoal, CBCB12, a 50 metros, ela é capaz de furar uma lata dessa aqui, jogar no chão com a força, certa força ainda, tá?